Parabéns pro pai, pra professora, pro aluno, pra doutora, pra policial, pra família toda. Parabéns pra Santo André. E se tem aniversário, tem que ter presente. O presente de Santo André, o andreense sente. É a atenção com as pessoas na cidade cada vez mais humana, moderna, solidária. Dá até orgulho. Santo André tá tão melhor que o nosso melhor presente é poder falar do futuro. Prefeitura de Santo André.